Boa noite, senhores. Quem ainda tem e quem vai fazer o teletransporte intacto do Titanic para a praia? Quem ainda tem essa tecnologia de portal avançado para poder teletransportar uma montanha daquela? A resposta está aqui, são meus amigos cara de morcego. Isso aqui é um portal. Eles entram e saem a todo momento. São reinos interdimensionais. Aqui são pequenas pistas que eles dão para nós. Olha só, lá está o portal saindo. Os caras de morcego entrando e saindo direto do planeta Terra. Deixa eu girar aqui devagar. Essa concha mais cara do mundo, senhores, por trazer essas informações que ninguém, somente o nosso canal. Pessoal, eu conto com seis raças alienígenas para fazer esse teletransporte. Transportar uma montanha daquela, pessoal, até para os extraterrestres tem que obedecer certos requisitos. Mas a tecnologia deles, senhores, para fazer o teletransporte daquela montanha do Titanic intacto. Se tiver permissão do Altíssimo, não é nada para a tecnologia deles. Olha, se o eixo da Terra sair 0,2% que seja da sua inclinação, eles têm tecnologia para ir lá, pegar essa esfera aqui e botar o eixo bem no cantinho correto. Imagina, hein?